Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Josiane e hoje, pessoal, estou aqui com a Dalila, minha amiguinha. Fala, Dalila. Oi, galerinha! Então, gente, hoje vamos jogar aqui Roblox no Marretão. O Marretão tá aqui embaixo. Ah, tá aí embaixo. Então, já vou entrando aqui. Não se esquece de se inscrever. E deixar o like e ativar o sininho das notificações. Isso mesmo. Gente, no YouTube não ficar de lado, tudo bem. Tá cheio de gente. Ali, olha. Eu tô aqui. E olha meu rostinho, gente. Fui eu que escolhi, galera. Mentira, fui eu. Tá igual. Tá igual da minha prima. E, gente, os botões estão errados agora. C é pra pegar. Ué. Ei, eu vou te mostrar uma coisa. Entra naquele túnel preto, no mar. Peraí, só na outra partida agora. Porque, né, eu acho que eu vou ser marretão, de cara. Tenho certeza que eu vou ser marretão de cara. Galera, como é? Eu não sabia esse marretão, mas é igual, sabe o quê? A Among Us. Among Us? Sério? É. E O marretão é o impostor. E tem que matar todo mundo, né? É, Então. tipo isso. Olhem só. Galera, eu não sei se vocês estão percebendo que as nossas vozes são iguais. Quando sai na gravação. Agora, na vida real, as nossas vozes são muito diferentes. Pois é. Gente, eu sempre pulo porque, né, eu tenho medo de errar, porque talvez possa travar, né? Mas vou tentar aqui. Ponto já. Tá bom. Tá indo aqui. Não tô conseguindo. Ai, gente, errei. Ai, tudo bem. Tá vendo? É isso que eu tenho medo. Eu hackeando aqui vai sumir. Tomara que suma antes do marretão vir. O marretão já tá aqui. Continuar hackeando. Gente, escapei dele. Olha onde eu tô. Gente, eu escapei dele. Nossa. Desbradora. Fiquei aqui, que ele não sabe onde eu tô. Perdi o marretão, ainda bem. Gente, eu tô aqui no aeroporto. Vou procurar aqui no computador. Tô com muito medo do marretão vir agora. Eu vim pra cá. Comigo sempre acontece azar. Outro computador. A porta já tá aberta. Mas tudo bem.
Querendo ganhar mais dinheiro. Por aqui onde eu tô tem um bem perto. Que subiu, eu vou escapar. Escapei. Eu tô com 64 moedas. E tá fazendo muito barulho aqui. Vamos só mais uma partidinha. Vamos só mais uma partida, hein? E depois vamos nessa. Eu vou aqui reiniciar, mas não dá. Tu é marretão? Não. Caraca, eu já sei que é marretão. Já terminou a partida? Mas já? Já. Entrei aqui no túnel. Ah, eu queria te dizer. Uhul. Mas agora cai na água. Cai na água. Agora tenta andar. Não tô andando. Ah, não conseguiu. Sorte sua. Por quê? Eu nunca consegui sair daí. Toda vez que eu caía, eu ficava presa. Eu botava, por favor, venham aqui no túnel na água. Eu fiquei presa. Que doida. Nunca aconteceu isso comigo. É lógico, eu sou novata, criatura. Eu tava pensando, sabe em que é? Eu não gosto de nenhum desses, mas um desse, vai. Isso aqui. Tá bom, tá bom. Ai, agora... Galera, a gente vai ter que encerrar o vídeo por aqui, né? A gente vai ter uma surpresa pra vocês, a gente não vai dizer Tá, se vai... vamos gravar outro vídeo. Então tá bom, gente, foi isso. Tá. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, se inscreve no canal pra vocês não perderem nenhum vídeo novo. Mas primeiro tem que ativar o sininho e as notificações. Isso, você bota o sininho e assim que você ativar o sininho, você vai poder mandar o seu comentário. E aí eu vou te dar coraçãozinho. Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tu era marretão aí, ó.